Oi. Alô. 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 Peraí, o fio tá todo embolado pra variar. O Caio tá fazendo live também. Mas ele falou que ele ia começar. É, só que no lugar da webcam ele botou a porra de uma foto, cara. É porque Olha você que sempre troll. tem uma webcam boa. Mas mesmo assim, ele botou a foto, velho. Ele saiu do hospital, aí ele tá com tempo livre. Que porra de foto é essa? Na webcam. Deixa eu fechar aqui. Ai, cacete. Não dá pra ficar aberto, não. Ai, ai, ai. Nossa. Caiu, mas já voltou. Ei, obrigada pelo follow. Radiant Stars. Let he go. Let he go. Kagami tá jogando. Cabeção tá jogando. PA tá jogando. Caio tá jogando. Pai, essa porra dessa conta. Que a live tá dropando, velho. Olha só. Não era pra tá dropando. O que você tá dropando, infeliz? Cadê o Angélico? Tem o quê? Não, eu tô vendo, sabe o L2 Classic? Sim. Tô vendo um videozinho do L2 Classic aqui. Do Paladino na hora. Tá com 10 de vida e não me ativa o Angélico, velho. Uma zona de colheita. Tudo de colheita nessa porra. Seu celular pro outro lado. Baixar o volume pra botar o Eu nem headset tenho no gênero que ouvido. é. Não tenho gênero que não. Eu consegui prender o cabelo no microfone do headset. Quem estiver na live e quiser jogar, é só avisar, viu? Vamos ver, testar esse layout de novo. Acho que ficou muito grande. Eu acho que eu tenho que diminuir mais. Né? A webcam. Tá meio grande. Não. Aqui. Tá meio estupidamente grande. Vou baixar aqui. Diminuir aqui. Esse cara já é menos burro. O mesmo cara, mas que aprendeu a porra das skills.
Ah, fuck, o cara ativou Angelic Full Life? Entendi. Cacete. Entendi que no L2 Classic o Paladin é mais roubado do que nos Retail. Porque ele era pouco forte em Olimpíada já. Esse ficou melhor aí, vida. Deixa eu atualizar que ainda tá grande. Vou diminuir um pouquinho mais. Cortando a parte de baixo ali, mas depois eu arrumo direito. Calma, ainda não diminuiu pra mim. É, porque tá dropando. Tô quase fechando a live e abrindo de novo. Ah, não tá dropando, ela só tem delay. Então, mas é isso. Ela tá dropando, por isso que ela tá com delay tão alto. Entendeu? Entendi. Eu botei pra transmitir a 300, ela tá indo pra 500, não sei por que essa porra. Accept. Oxi. Subi mais. Agora ficou melhor. Menorzinho. Ficou, né? Tava muito grande. Tava quase metade da tela, minha cara. Uhum. Aí o povo fica mandando eu destampar o minimapa. Eu não sei onde eu vou enfiar o webcam pra destampar o minimapa. Se dropar de novo, eu fecho a live e... Ai, ai, ela pegou minha alma. Ai, pegaram sua alma. Minha não. Não foi a minha ali não. Ah, foi do Recarim. Não, não, não. Besta. Nossa! Ele frechou pra me matar. Tô vendo. Vai morrer. Ai, eu não acredito que botaram essa música no Recarim.
O quê? Recarim maldito, recarim maldito, lá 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 lá. Porra. Corre, vida. Tô tentando. Juro que estou tentando. Oi, Nando. Como é que você tá? Eu tava fazendo live no Face. Vai lá dar banho em minha mãe. Dá banho em mim? Por quê? Não sei. Chegar colocando musiquinha pra levar pro Brush.
Fernando vai levar a banda aqui, ó. Por quê? Diz que tá com saudade de encher o saco. Ah, ele é gente boa. Ninguém fala que eu sou gente boa quando tô enchendo o saco. Que você realmente enche o saco. Eu até ia puxar, mas ele não puxou tão rápido. Eu ainda tentei curar. É verdade, eu tô dando muito bom. Os seus poros também estão completamente brancos? Sim. Cada hora que você vai dar um arão, os poros estão de um jeito. Não, só estava me perguntando se o meu tinha bugado.
Pronto, acabou a graça dele. Como é que tá o trabalho, Nando? Eu lembro que a última vez que a gente se falou, você tinha começado a trabalhar. Eu entendi que a Soraka curou ela pra full life. Ah, novidade não tem muita não. Só as contas da casa atrasada, condomínio atrasado. É. De saúde tô bem. Meio magra, mas bem. É. Vai, Ricarinho. Morre, cabrito. É, vai sim, vai sim. Vai dar tudo certo. Eu vou fechar a live rapidinho, vou abrir de novo, porque ela tá dropando muito.